Como é que vem de lá pra cá agora, no meio do bambuzá lá. Deixa eu dar uma voltinha no meio do bambuzá também. Já deu já. Ah, apareceu o número 19 do capítulo 31. Tatuí contra registro, né? Primeiro tatuí segundo registro. A terceira é esse capítulo, guerreiro. Na festa número 3 da Sorocaba. O Ramon. Vamos ver a passagem agora. Mas eu tô me vendo pelos... Não tá nem aí com o marido, não. Outra coisa, amanhã não liga pra você não. Tá aqui, ó. Tá perguntando se o celular é bom. Vamos ligar pra outra coisa, se ligar. Vamos ligar, põe o celular. Vamos ligar. Vamos contar as condições agora. Agora vou acabar com esse bolo aqui, ó. Já foi da primeira tranquila.